Esse jogo de terror assimétrico teve a sua vaquinha lançada antes mesmo de muitos dos maiores jogos do gênero existirem, em 2014. E ele ainda conseguiu arrecadar mais de 100 mil dólares, sem contar com a grande atenção que ele recebeu no YouTube, o que indicava um futuro promissor para um dos possíveis precursores do gênero. Porém, tem apenas um pequeno problema. Vários dos investidores que ajudaram a financiar o jogo, eles afirmam que nunca nem ao menos chegaram a receber as keys do jogo, e um número alarmante de pessoas afirmam que tudo não passou de um grande golpe. Então, o que diabos foi que aconteceu com o jogo Last Year? Bem, pra quem não sabe, o Last Year era um jogo que prometia trazer uma gameplay única no gênero de terror multiplayer. Antes mesmo dos famosos Friday e DBD, o Last Year já prometia trazer um jogo onde você poderia se colocar na pele de um monstro para matar 5 sobreviventes. O jogo contava com uma boa variedade de formas para escapar, cada sobrevivente teria uma habilidade especial que seria utilizada para alcançar o seu objetivo, e os sobreviventes também teriam a chance de matar o assassino caso conseguissem trabalhar em equipe. O killer, por sua vez, ele tinha a capacidade de colocar traps, se materializar e desmaterializar, e também utilizar diferentes armas para se livrar dos sobreviventes. E com essa boa variedade de opções, o jogo prometia ter uma boa longevidade e várias opções de gameplay para ambos os sobreviventes e os assassinos. Então, apenas com uma ideia e um sonho, o time da LST Games abriu uma vaquinha na Kickstarter com uma meta humilde de apenas 50 mil dólares. E pelo visto, a visão deles foi bem aceita pela comunidade, pois eles conseguiram arrecadar o dobro da meta deles no fim dessa vaquinha. Como a meta foi batida em 2014, o jogo estava pronto para ser feito e fazer história como um dos primeiros jogos de terror assimétrico, certo? Errado, Chablauzinho. O jogo acabou que ele foi atrasado por cerca de 4 anos, e quando ele finalmente foi lançado, ele não era nada igual à versão que foi prometida. Além do fato de que muitas pessoas que pagaram pelo game não receberam as suas keys, nem o seu merch que foi prometido. Ou seja, o lançamento do jogo, ele foi o puro caos. Mas o complicado é que isso nem foi a pior parte. Com o caos veio a preocupação dos fãs e de quem investiu no jogo. Então a empresa do jogo começou a banir do Discord e blacklistar qualquer um que questionasse sobre o andamento do jogo. Eles não queriam nem que as pessoas que investiram no game e ajudaram ele a se tornar realidade dissessem nada sobre o trabalho deles. O que é um tratamento super justo, não é verdade? E como se não bastasse esse fiasco, ainda tem mais uma coisinha peculiar sobre o lançamento do jogo. Quando ele finalmente foi lançado, ele veio direto para a plataforma do Discord com exclusividade de 90 dias. Sim, eu disse Discord, que na época estava com um projeto de fazer uma espécie de Game Pass, onde quem fosse membro com Nitro teria acesso a alguns jogos. Eu sei, essa timeline foi bizonha, e sim, isso realmente aconteceu. Isso provavelmente foi uma forma que os devs encontraram para conseguir uma quantidade maior de dinheiro para finalmente terminar o projeto. Pois 100 mil dólares, por mais que seja muito dinheiro para mim e para você, ele pode ser pouco para um projeto como esse. Ou ao menos era o que as pessoas pensavam, pois com o passar do tempo, os investidores descobriram que enquanto o Last Year estava sendo adiado, a LST Games estava recebendo um investimento gigante do governo do Canadá, que já estava passando de 1 milhão de dólares, o que já é bem mais do que foi arrecadado para fazer um jogo como Sexta-feira 13, por exemplo. Então, se o dinheiro não era o problema, o que realmente estava impedindo o jogo de vir para Steam e para os consoles? Pra que arriscar com esse Discord Gaming, ou seja lá qual era o nome? Será que o projeto não passava de um golpe, como os investidores diziam, ou será que existia um motivo ainda mais obscuro por trás de tudo isso? Bem, para entender um pouquinho melhor essa situação, eu fui pesquisar sobre o passado da empresa LST Games e eu encontrei um artigo da Medium que mostra o histórico dessa empresa. E eu tenho que avisar, não é nada bom. A empresa LST Games, ela foi fundada em 2012 e o seu primeiro jogo, ele era chamado Police Warfare. A ideia era trazer um FPS de polícia e ladrão em larga escala, de uma forma parecida a Battlefield. Eles tentaram até levar a ideia para Activision, o que eu acho muito cara de pau tentar vender um jogo na premissa parecida a Battlefield pra empresa dona do Call of Duty. Me diz que isso não soa loucura só pra mim. Enfim, e de uma forma muito chocante, eles não tiveram êxito em vendê-la para os executivos. Porém, como o vídeo promocional do jogo, ele acabou pegando uma boa tração com mais de 400 mil visualizações, eles decidiram tentar fazer uma vaquinha no Kickstarter com a meta de arrecadar 325 mil dólares. E em poucos dias, o jogo já tinha arrecadado 25 mil dolão. Eles estavam num bom caminho até que abruptamente a vaquinha foi fechada sem nenhuma explicação do motivo. Não é como se a abertura dela tivesse sido fraca. Longe disso. Na realidade, eles poderiam até ter batido a meta no longo prazo, o que acaba deixando a situação um pouquinho mais esquisita. Eles afirmaram que, independente disso, o jogo iria sim ser feito. E alerta de spoiler, o jogo
nunca nem chegou a ser terminado. A próxima ideia do estúdio foi uma mistura de Left 4 Dead com Shadow of the Colossus, só que em ficção científica. O jogo se chamava Outrise. Mas apesar deles terem buscado a aprovação do público, eles nunca nem fizeram uma vaquinha ou tiraram essa ideia do papel. E eu acho que tem um bom motivo para eles terem jogado essa ideia no lixo. Já que nesse mesmo ano, eles anunciaram a campanha pro Last Year, que pegava emprestado a ideia de um terror assimétrico parecido com Left 4 Dead, abandonando o resto do shake de loucura que seria o Outrise. E mesmo tendo apenas uma ideia, uma promessa e algumas artes conceituais, eles conseguiram arrecadar mais de $100 mil, sendo que até o momento esse estúdio nunca sequer tinha se comprometido com o projeto e levado ele até o fim. Interessante, ver a história desse ângulo dá muita perspectiva. Após o lançamento do jogo no Discord, veio o fim da plataforma de games do aplicativo de conversa, e aparentemente essa foi a gota d'água do projeto, já que a LS Games, ela declarou falência, perdeu os direitos do jogo e removeu os servidores do Last Year, deixando na mão milhares de jogadores que pagaram pelo game. Mas parecido com a história do Joseph Klimber, nada é tão ruim que não possa piorar. Algum tempo depois do prometido, um desenvolvedor finalmente conseguiu fazer um port do jogo para colocá-lo na Steam, e se você quisesse jogá-lo, você teria que pagar de novo, por uma versão inicial de um jogo que já estava morto. Aliás, eu não sei se eu deixei claro, mas poucos meses após o lançamento do jogo, ele já contava com apenas algumas centenas de jogadores online, ou ainda menos do que isso. E nesse ponto de relançamento do jogo, o número de jogadores já tinha chegado a zero. Porém, o desrespeito com o consumidor não acaba aí, pois quem comprou essa versão da Steam acabou recebendo um jogo que nem condizia com a versão mais atual do game. Pois é, nem era aquela versão que tinha no Discord, se tratava de uma das primeiras versões beta do jogo, sendo essa a última facada numa comunidade de um jogo que já estava morto. No fim das contas, a Elastic Games aponta para a falta de fundos como a maior culpa do fracasso do projeto, pois aparentemente cerca de $1,5 milhão não era o suficiente para ao menos terminar um jogo que não chegava nem a ser um single A. Porém, observando o histórico da empresa, a gente consegue ver que talvez o problema esteja no mau planejamento e má execução da ideia decente que eles tiveram, bem como a má administração de fundos e a exclusividade do Discord como plataforma de games. Eles definitivamente não estavam prontos para entregar a promessa que fizeram, e eu não seria ousado ao ponto de acusar a empresa de ter feito uma coisa que quase todos os investidores acusaram ela de fazer, pois eu não tenho um bom advogado. Mas eu não ficaria surpreso, pois esse tipo de coisa acontece o tempo inteiro na Kickstarter. Pois é, no geral eu tendo a achar que muitos dos problemas da indústria de gaming é relacionado à ganância, mas talvez isso seja apenas o meu viés. E ainda no tópico sobre ganância, será que tá na hora do maior jogo assimétrico de terror ficar free to play? A gente discute isso no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água como seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.